junio, usted también vea, vea Marimamo. Vocês mesmo têm que discutir entre vocês para ver se vocês me ajudam a escutar o que eu estou falando, respeitar a minha palavra, meu pedido, para ver se vocês, vocês mesmo, entre vocês, discutirem entre vocês para respeitar a floresta, respeitar o índio, respeitar meu povo. É isso que eu venho pedir aqui para vocês. Que llega me a ver muy y un marido ya ya ne Brasil acá viene Julio ya mane que gume a ver con baki kaju gume a ver con baki a kaju ya ne ba a ver be Brasil acá me ya mane ya muy me Cortuica ben maricine, me vengo cre, puca, anco me cure ba marotel, camne bayacam, aite,